Galera, no próximo vídeo eu vou contar 15 curiosidades sobre mim. Então já deixa aí nos comentários qualquer curiosidade que você queira saber. E no próximo vídeo eu vou responder. Valeu? Decisão da Liga dos Campeões da Europa. Olha o Rodrigo, gente. Olha passando o Rodrigo. O Rodrigo também importantíssimo. O homem que trouxe o Real Madrid para esta grande final. O Real Madrid é campeão da Liga dos Campeões da Europa. Campeões! Vamos! Vamos!